Está cansado de ser dependente? De viver humilhado? Quer ter autonomia da sua própria vida nos vários domínios? Então, não perca o culto de ação de graça em alusão ao Dia da Independência Nacional, com o clamor das famílias ao pé da cruz. Dia 12 de novembro, domingo, no terreno da Igreja Universal, no Talatona.